Hoje vou trazer para vocês um unboxing bem diferente aqui do que a gente tem costume no canal. Um unboxing dessa geladeira, tá? E, bom, o link dela vai estar na descrição para quem quiser comprar e, enfim. O modelo dela é o modelo RE31 da Electrolux e a gente escolheu ela por ser um dos melhores custo-benefício que a gente pesquisou. Ela não é aquele modelo que não junta gelo, ela junta sim uma crosta de gelo, mas ela tem um botão aqui de degelo fácil, que a gente vai estar mostrando para vocês, que é para ajudar na hora de descongelar a geladeira, tá? Então eu vou estar fazendo um unboxing aqui e a gente vai comentando aí durante o vídeo, beleza? Então, vamos abrir aqui com a nossa faquinha multiuso. Estou utilizando a mão, gente, para tentar não arranhar a geladeira, tá? Então faço um cortezinho aqui e continuo com a mão. Gente, lembrando que é recomendável que vocês não liguem a geladeira assim que ela chega, tá? Devido ao transporte, é recomendado que ela fique desligada na posição vertical, né, em pé, por pelo menos 6 horas, tá? Achei interessante a proteção que veio em cima do motor também. E aqui eu vou precisar de ajuda, então eu preciso dar uma pausa aqui nesse vídeo, tá? Gente, então aqui está a nossa geladeira. Aqui a gente tem um controlador, né, da temperatura do freezer, tá? Pro frio máximo, pro mínimo, enfim, o médio. E o botão aqui do degelo prático, para ajudar a descongelar. Aqui a gente também tem umas informações referentes ao seu gasto. Para você ter uma noção do gasto que isso aqui vai impactar na sua energia elétrica, basta você multiplicar esse número pelo custo do quilowatt na sua energia. Aqui na minha cidade é de 0,9, então vai dar mais ou menos 20, 21 reais aí na energia, tá? Não vou fazer o cálculo agora, mas estou chutando meio por cima. Se você considerar R$1, seria R$23 na conta de luz. O modelo é o RE31, tá? Vocês podem estar... Eu vou estar deixando o primeiro link aqui na descrição do lugar mais barato que eu encontrar. Se por um acaso esse link estiver desatualizado, basta que você entre no segundo link, que eu vou deixar aqui na descrição, que é a loja parceira do canal, e lá você vai pesquisar por refrigerador Electrolux RE31. E aí vai aparecer vários anúncios. Você clica no mais barato e comprando dentro dessa loja é seguro. Bom, gente, então vamos abrindo para mostrar melhor para vocês, tá? Aqui tá a geladeira. Ela é pequena, eu tenho 1,85 de altura, né? Então ela não é tão pequena, eu sou meio alto, tá? Então aqui a gente tem 4 prateleiras, né? Gente, isso aqui é a minha primeira impressão também sobre a geladeira, pessoalmente, viu? A gente tem 2 prateleiras aqui para estar organizando aqui as coisas e uma gaveta aqui para a gente estar guardando verduras e frutas. Vamos estar tirando aqui a parte de cima.
funcionando. Vem bem presos aqui, gente. Então, para não ter perigo de abrir também no transporte, né? Aqui a gente tem o freezer, né? E essa gaveta extra fria também. Acredito que congela, tá? Aqui embaixo também. Como se fosse uma parte 2 do freezer, uma extensão do freezer, então dá pra guardar bastante coisa até. E aqui a gente tem o freezer, né? Ó, É forma de ovo e de gelo. como vocês ouviram aí, é uma forminha aqui pra gente colocar ovos e gelo. E ela é um modelo simples, né? Ela junta gelo sim, porém como é um modelo mais recente, mais novo, não é igual ao antigo que a gente tem aqui, que fecha o freezer todo em uma semana, né? Congela o freezer tudo em uma semana. A gente tem que ficar limpando, né? Abre. 2 vezes no mês. Abrir isso aqui. Tem um manual aí, ó. A gente tem aqui nossa forminha de gelo. E nossa gavetinha aqui pra gente colocar ovos. Ela encaixa perfeitamente aqui. E manual que ninguém lê. Vamos combinar, né? O importante é saber que ele é 110, a energia aqui de casa é 110. E é isso aí. Gente, então sobre a entrega. Ela chegou aqui pra gente a gente comprou no sábado à noite, tipo 10 horas da noite, pagou o cartão. E chegou hoje é quinta-feira. Então foram aí 4 dias úteis, né? Segunda, terça, quarta, quinta. 4 dias úteis. 7h30 da manhã. 7h30 da manhã que chegou, gente. A gente acordou com ela chegando aí, bastante felizes, né? Por estar recebendo bem antes do prazo, né? O prazo é de 10 dias úteis. E para quem conhece o canal aí, viu o unboxing do monitor, a gente comprou o monitor da Magazine do Fulas e também chegou muito antes do prazo que eles dão. Eu olhei ontem no aplicativo e ia entregar a previsão 23. Previsão dia 23 e chegou hoje. Hoje é dia 12, né? 13. Hoje é dia 13, eu acho. Hoje é dia 13. Então 13 para 23 chegou 10 dias antes do prazo, né? Então, nossa, lembrando que é dias úteis, né? Então o prazo é 10 dias úteis. Feriado, sábado, domingo, essas coisas não conta, né? São dias úteis. E aí chegou com 5 dias úteis. Então, nossa, chegou muito rápido. 4 dias, amor. 4 dias úteis, chegou muito rápido. Então, vou estar deixando os links aqui na descrição, confere aí. E se inscreva no canal, ative o sininho para você ser notificado quando a gente postar um vídeo novo. E se vocês quiserem, daqui a um mês também, a gente pode estar postando aí a nossa opinião sobre a geladeira, né? O que a gente achou, se já precisou descongelar ou não, como que foi, né? Essa função aqui do degelo prático é nova para mim e acredito que para outras pessoas também. A gente não comprou uma Frost Free lá, que é a Frost Freeze, que acho que nem junta gelo, porque é um pouquinho mais caro. E sobre preço, gente, a gente foi nas lojas aqui da cidade. Uma geladeira mais simples assim, na minha cidade estava na faixa de 2.300 por aí. Numa loja muito boa aqui, na melhor loja que a gente foi, não vou citar nomes, que estava mais barato, estava 1.800. A gente ofereceu 1.500 lá em dinheiro, tipo, na hora, entende? E não aceitaram, né? Então a gente vai comprar na internet. E a gente comprou aí na internet bem mais barato. E chegou pra gente, então confere o link aí na descrição. Olha a diferença do tamanho das duas, né? A diferença maior que a gente quer ver é na energia elétrica no final do mês. Com certeza essa aqui vai ser bem mais econômica. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Não tira isso aí não, doida. Pode tirar. Nossas informações. Tá doido? Olha que lindo assim. Esse trem aqui, curioso. Ó, Mostra aqui pro pessoal.
Realmente fica bem mais bonito sem essa informação. Então fala tchau.